Neto! Neto! Credo, anda demais! Tava andando demais. Ah, vou entrevistar meu amigo Denis aqui. O que você tá achando da... Som. Pega o lecinho. Quer meu lecinho emprestado? Tinha que te entrevistar aí. O que você tá achando da... de participar da Jufra? Som. Juventude Franciscana, o que você tá achando? Pô, cara, vou te falar a verdade. É uma coisa muito interessante da vida pessoal de cada um de nós. Cheira aí, cheira. Tira isso pra lá, fazendo favor. Ah. Tira isso pra lá. Sai, demônio! Não foi lá, demônio! Ah! Ah, meu amigo Gustavo, vem cá, meu amigo. Eu era o fã enlouquecido. Como você se sentiu te ali numa pedra? Como te... Pelo. Sou vaca receita. Solta aí, sai igual uma bala. Passa igual fresh. Passa um fresh. Eu sei, meu amigo Deus, o que você acha? Cada faxina é um fresh. Eu vou chegar na frente lá e falar, para. Você ficou sabendo que o Iron Maiden entra no Brasil? O que você acha? O Iron Maiden, cara, eu não posso do Iron Maiden. Eu sou fã do Iron Maiden. Pergunta. Sou muito fã do Iron Maiden. Quem é essa banda, por favor? Responde. Quem é essa banda? Essa banda é uma banda britânica formada em 1975 pelo baixista Steve Hales e pelo guitarrista Dave Mura. E hoje é uma das maiores bandas de heavy metal do mundo. E considerada a banda mais influente de todos os tempos. Conhecendo muitas bandas hoje aí, né? E hoje fazendo uma turnê no Brasil. Participação especial no Rock in Rio hoje, em 2011. Muito bem. Né? Então é isso aí, cara. O Iron Maiden é guardado no coração, pode ver? Então, salva nós. Você tem vontade de ir no show da banda? O meu maior sonho é não voltar aqui no show da banda, cara. Olha isso, por favor. Olha aí, ó. Eu fazendo muito palhaçadinha, cara. Muito palhaçadinha. Então, isso aí, cara. O meu maior sonho. Desculpa. É os contratempos aqui de gravação. Corta a gravação. Tá fazendo muito palhaçadinha. Por favor, para com os pontos. Parei.